Gol 238, solo 05, livre pista Via Taxiway Alfa, posição de estacionamento 01. Libra Via Alfa para o 01, para o Gol 1238.
Conforme a rota do plano, o nível de voo 310, decola da 33, via saída Optet Onofox, transição Acpen. Código transponder é o 3770, controle Curitiba, frequências 133 decimal 5, alterna 119 decimal 70. Decolamos da 33, Optet Onofox, Acpen, nível 310. Acima 3770, meu controle Curitiba nos aguarde 133, 195, 239 copiou? 239. Gol 239, modulamos junto. Copiou a autorização? Afirmo, decola da 33, Optev Onofox, Acpen, nível 310. Aciona 3770 e o controle Curitiba nos aguarde 133, 195 e 119,7. O controle está correto, reporte para o pushback e acionamento. Portaremos. Tem algum tráfego se aproximando? Negativo, não tem nenhum tráfego agora. A gente poderia taxiar quando fizer o pushback via taxiway Alpha, ingressar na 15 e fazer o backtrack na 33 depois? Para Alfa não tem como, por causa da posição que você está ocupando no pátio. Essa posição aí só permite ingresso na pista pela Bravo. Ah, então tá bom. Obrigado. Aqui acionamento, ingressa pela Bravo, reporte para o táxi. Autorizado o pushback acionamento, o ingresso vai ser via Bravo, 1239. Para o táxi, o Gol 1239. Gol 1239, autorizado táxi via Bravo, reporte alinhado, cabeceira 33. Autorizado ingresso via Bravo, reportará alinhado e pronto na 33, o Gol 1239.
Alinhado e pronto na 33, voo 1239. 1239, decolagem autorizada da pista 33, vento 330 graus, 2 nós. Está autorizada a nossa decolagem da 33 para o voo 1239. Voo 239, decolado aos 40, chame Curitiba, frequência no 33, decimal 5. 13315, igual no 239. Bom domingo e boa semana, hein? Graças ao mesmo carro a vocês.